Este lugar irá tremer, o ambiente vai mudar, porque a glória do Senhor já envolveu este lugar. Doentes vão sair curados, o mal aqui não vai ficar, porque a glória do Senhor já envolveu este lugar. Já posso ver crentes chorando, falando em línguas estranhas, e outros estendendo as mãos, querendo receber unção. Já posso ver Jesus mandando resposta para o povo ser. Eu vejo a cachoeira de glória descendo direto do trono de Deus. Este lugar irá tremer, este lugar. Doentes vão sair curados, e o mal aqui não vai ficar, porque a glória do Senhor já envolveu este lugar. Já posso ver crentes chorando, falando em línguas estranhas, e outros estendendo as mãos, querendo receber unção. Já posso ver Jesus mandando resposta para o povo ser. Eu vejo a cachoeira de glória descendo direto do trono de Deus. Eu vejo a cachoeira de glória descendo direto do trono de Deus.